Galera, tá começando mais um programa Mix. É o nosso encontro de todos os sábados, você já sabe. É aqui na TV Cidade Oeste. Que bom. Sério, que bom estar de novo aqui. Me diverti muito com você. Você que está acompanhando a partir de agora, seja pelo Facebook, TV Cidade Oeste, pelo YouTube, canal TV Cidade Oeste, pelo site TV Cidade Oeste, que está atualizado. E já tem também o aplicativo TV Cidade Oeste, tá bom? Agora você aí que comentar a live da página TV Cidade Oeste vai poder concorrer a vários prêmios. Eu vou dar um boné pra você, eu vou dar um kit da Faladaria pra você, vou dar uma linda camisa pra você e uma pulseira lá da Magnata For Men. Pois é, tudo isso pra você que deixar seu comentário a partir de agora, viu? Redes sociais liberadas, aproveite, o programa Mix acaba de começar e hoje tem matéria da Halloween Party. Semana passada, eu, Penélope, fomos aprontar lá no Vila Oeste, fazer uma matéria pra lá de divertida da Halloween. E você vai conferir na íntegra, com exclusividade, aqui, agora. Agora não, daqui a pouco. Vou deixar um suspense no ar, tá bom? Mas lembre-se, hoje tem o Match Dança, claro que é sucesso, todo mundo adora, e os dançarinos que a gente encontra por aí, por Mossoró. E hoje eu separei duas duplas. Dupla de meninas, dupla de meninos. Dupla de meninas, eu recebo Lilian Mendes e Leidiane Mendes, elas são irmãs. Então você já sabe a sintonia, né? Sabe não, daqui a pouco você vai saber, né? Teremos também a participação de Erickson Lima e o Everton Alain. Eles são sucesso na academia, na faculdade, por onde passa, inclusive nas redes sociais. No Match Dança, você confere essa dupla aí, vai estar todo mundo pra dançar, eu garanto. Teremos também a participação, gente, pra gente rir muito, pra me divertir muito também, o humorista Marcos Andrade. Pois é, ele tem canal no YouTube. Gente, ele é hilário. Você vai conhecer, ou reconhecer, se você já viu algo parecido. Tá bom? Marcos Andrade, no momento talk show, e não termina por aí não, viu? Hoje eu recebo Nara Queiroz, ela do Iluminados do Forró, que participou da Mais Bela Voz em Baraúna, edição 2017. Ela veio aqui contar como foi e, claro, mostrar todo o seu talento. Ao vivo, você não pode perder, tá bom? Então é isso aí. Vou para aquele rápido intervalo. É o tempo de você compartilhar a live, comentar para participar dos sorteios, porque na volta, eu prometo, tem prêmios, tá? Boné, camisa, kit da Paladaria e ainda uma pulseira linda da Magnata For Men. Não sai daí, não. Rápido, rápido.